comportamento na cabeça. Recebendo uma martelada. Diretamente na cabeça. Recebendo uma martelada diretamente na cabeça. Então tu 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 recebendo uma martelada diretamente na cabeça. Diretamente na cabeça. Recebendo uma martelada. Recebendo uma martelada diretamente na cabeça. Recebendo uma martelada. Recebendo uma martelada. Recebendo uma martelada diretamente na cabeça. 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 Martelada diretamente na cabeça. Tô recebendo uma martelada. Recebendo uma martelada diretamente na cabeça.